Olá, pessoal. Aqui quem fala é o Denis Pereira. Vamos fazer essa meditação agora para entrarmos no estado alfa. Entrarmos no nível alfa. Coloque-se numa posição bem confortável. Relaxe. Respire profundamente por 3 vezes. Ao inspirar, encha o pulmão de ar. Conte até 4. Depois libere o ar. Respire. Mais uma vez, respire. Mais uma vez, concentre a sua atenção nas diversas partes do seu corpo e vá relaxando uma por uma. Você estará relaxando se sentir nessa parte uma espécie de formigamento ou leveza, ou como se não existisse essa parte do corpo. Meu couro cabeludo está bem relaxado. Minha testa está bem relaxada. Minhas pálpebras estão relaxadas. Meu rosto está bem relaxado. Meu pescoço está bem relaxado. Minha garganta está bem relaxada. Meus pulmões estão bem relaxados. Meu coração está bem relaxado. Meu estômago, abdômen, intestinos e todos os órgãos internos estão bem relaxados. Meus quadris estão bem relaxados. Minhas coxas estão bem relaxadas. Meus joelhos
estão bem relaxados. Minhas pernas estão bem relaxadas. Meus pés sola dos pés e dedos dos pés estão bem relaxados. Meus braços estão bem relaxados. Minhas mãos e dedos das mãos estão bem relaxados. Minha mente agora está leve, límpida, em paz e calma. Meu coração sede dos meus afetos está em paz. Cheio de boas emoções positivas. Agora há uma perfeita interação entre minha mente, meu coração e meu corpo. Estou me sentindo mais leve. Flutuar num mundo maravilhoso, sinta em mim a serenidade de um lago azulado.
aos poucos. Vem voltando ao seu consciente. Abra seus olhos devagar. Mexa o dedo das mãos. Mexa seus braços, dedo dos pés, os pés, as pernas, tenha profunda gratidão por este momento. Momento que você acabou de entrar em seu estado alfa.